E aí galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS Word é, AV8B de Ataque AV8B de Ataque. O título diz aí. <laughs> bom, se eu esquecer qual o título que eu vou colocar, né? A princípio vai ser Case 1, Editor de Emissão Case 1, Editor de Emissão. E em outras palavras, vamos criar uma emissão para Case 1, para o nosso AV8B na de ataque. Por isso vamos acessar o nosso editor aqui. Vamos criar uma missão. Pera aí, creation. Deixa eu colocar o Brasil aqui do lado. Deixa eu ver, na Síria não. Aquele mapa lá tá bugado demais. Cálculo também não, tá. Lá não tem água. Que lá é um lago para mim. Nevada, <laughs> não tem água. Ou o Golfo Pérsico ou a Síria. O mapa do, da Cira ainda está dando uns buguin. Por isso, eu vou aqui para o Golfo Pérsico. Vamos dar OK. Beleza, beleza, beleza. Depois de carregar aqui, deixa eu só fazer uns ajustes aqui. Coloca esses mancebos para cá. É, vamos mudar aqui o calendário. 2021. Mês de fevereiro. Que dia é hoje? Hoje é 17. 17. Vamos colocar as 12 horas. Beleza. Então, 17 de fevereiro de 2021 vai ser o... O tempo eu vou deixar estático. Nada de vento, pessoal. Além de estar tá ensinando, ele tem de brigar com o vento. Vou fazer isso, não. Espera aí. Só salvar aqui. Ah, já tem uma pré-salva aqui. Espera aí, vamos colocar a segunda aqui. Beleza, 02. Te, é, acho que a palavra é Teorá. é Esse navio tem um nome esquisito. Beleza, já está salvo aqui. Vamos colocar o nosso navio. Ah, cadê você? Tá aqui, navio. Beleza. Vamos colocar aqui mais ou menos 80. Salvei um negócio aqui. Vou salvar aqui primeiro. Calma aí, pessoal. Mapa, mapa. Beleza. Só deixa ele fora dessa... <laughs> dessa área ali. Ih, cadê o mapa? Cadê, cadê, cadê? Ah, tá aqui. vamos deixar ele mais ou menos aqui. Esse aqui é a, a, a... Vamos dizer assim. A área do mar aqui do pessoal ali da... Vamos deixar para lá. <laughs> não pode estar falando esses nomes aqui, não. O pessoal é muito radical. Beleza, bora lá. Vamos pegar um navio aqui. O L1 Tero A. Acho que a pronúncia é essa. Tero A. Eu acho, né? T-A-R-A-W-A. -A -A. Vamos colocar ele aqui. Beleza? Beleza. Beleza. Vamos deixar ele um pouquinho esperto. Só eu configurar um negócio aqui. Eu preciso de uma distância de no menos 80 milhas. Opa! Ô, oh, Melfi! Beleza. Vou dar um zoom aqui. Beleza. Tá bonitinho aqui. Sem nada no convés. espera aí. Só terminar de configurar ele aqui. Bora lá. É, cadê você? Ah, é. O rádio dele já é padrão. Se você quiser aqui à direita no mouse, aqui, ó. Se você quiser, você pode mudar. Mas eu vou deixar essa frequência aqui: 127.5. 127.5 AM. O principal é esse aqui, ó. Opa, cadê? Não, é aqui. No ponto. No waypoint 0. Deixa eu ver se tá certo. É no waypoint 0. Aí, ponto zero, eu vou ter que colocar um tacan nele. Pera aí. Acho que é aqui. Performance task seu comando? É. Não. Performance task. É. Também não. Ih, ai, ai. Esqueci. Performance comando. É, ah, tá aqui. Active tacan. Ixi, quase que eu passo vergonha. É, vamos colocar aqui, ó, aqui ó, Tarava. Vamos colocar em português, viu, pessoal? Vai meter a língua em mim aí, não. Sabe como é que é? Né? Se eu tivesse aprendendo inglês, eu não estaria aqui mostrando isso para vocês. Bora lá, vamos colocar, vamos colocar um, um para ficar mais fácil lá. Então, o tacan dele será Chamel 11 um, um, e a frequência e a, a banda será X. Ou coloco o Y. Deixa X. Então será 11X. Beleza. E o rádio dele será 127.50. Só um detalhe. Vou fazer um comentário. O rádio para a Case One do AV-8B na de ataque não está 100%. Uma parte da, da, do rádio funciona. Mas quando você está próximo da aeronave depois das 10 mil a coisa já não funciona mais. Pelo menos na data de hoje. Isso aqui é o DCS Open Beta. DCS Open Beta. Só salvar aqui. Então temos o TACAN dele será 11. O nome dele já está identificado aqui. E... Beleza. Ah, é. Tem muita gente que coloca a velocidade dele em. Ixi, está zero, filho. Pode ser não. Em torno de 20. Eu vou colocar 27. É. <laughs> Vou dar moleza para mim não. 27. Então a velocidade dele será 27, até melhor, fiquei parado demais vai ser difícil. Ah é, outro detalhe pessoal, como não tem nenhuma informação no manual, deixa eu mostrar aqui. Pera aí. Tá aqui, DCS World, é, esse guia aqui, aqui nesse manual do DCS que por sinal tá mais desatualizado que é esse aqui. Esse aqui é o, é o manual oficial do DCS hoje. Não tem nada de Case One. Vamos fazer uma busca aqui. Case One. Ó, vou fazer uma busca. Viu? Não tem nada. Já naquele manual que a gente acha na rede aí, que eu já mostrei o site para você, mas vou mostrar aqui de novo. Deixa eu ver aqui, ó. Nesse site aqui tem todos os manuais do DCS Word. Quer dizer, manual? assim, isso aqui é mais para uma ajuda. Na verdade, como o próprio nome diz, é um guia, né? Aqui, ó. DCS Word tem esse. Bababá, esse aqui, bababá, bababá, bababá. Vamos dar uma olhada rapidinho aqui, pessoal. Já que eu estou. Tô... Aqui, ó. É, na data de hoje, essa versão aqui, ela está atualizada para 22 de 12. Então, é a coisa mais próxima que eu tenho. Espera aí. Estou conversando demais. Pronto. Já coloquei o tacão. 11. É, o rádio e a velocidade dele vai ser 27. Eu quero que ele tenha uma área de percurso de mais ou menos 80 milhas. Beleza, vamos salvar aqui. Eu estou fazendo a edição a edição para a missão que One. Vamos colocar mais ou menos 60 milhas. Vamos colocar o nosso, o nosso avião aqui. Vamos colocar ele mais ou menos aqui. E não vou dar moleza não. Vamos colocar mais ou menos... Não precisa ser tão alto não. Uns 15, 15 mil pés. 15 mil tá bom. Opa! 1, 2, 3. Beleza. Vamos ver se é isso mesmo. Mais ou menos 60. Vamos deixar ele aqui. Vamos dar uma salvada. É, essas informações do iPod aqui eu vou deixar só a altura. Vamos deixar essa informação aqui. Deixa eu procurar ela aqui. AV8B NAD ataque Vai ser eu. Que vos fala... Félix. Vamos colocar o nominho aqui. Para ficar bonito. Estou criando uma missão. Case 1 para o AV-8B. Na de ataque. 325. Vamos pegar. Uma skin aqui. Agora no deserto. Eu só uso essa aqui. Que é o. VMA-214D. Essa skin dele é bonita, porque é, é cinza para deserto é uma beleza. Vamos salvar aqui de novo. A nossa carga, deixa eu ver aqui. Observa aqui que eu estou com 22, 22, 22.500 Libras. Vamos arredondar para ali. É, deixa eu ver aqui. Ctrl F, para quem não sabe. Case One, vou mostrar um negócio aqui. Case one, case one, case one, case one, case one, case one, case one. que cadê, cadê, que que case one, case one, opa, volta, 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 opa, passei. Aqui, ó, para quem não sabe, é. Opa, destacar aqui. O peso, o peso recomendável. <coughs> desculpe, O peso recomendável para pouso em caseando o AV8B Night Ataque aqui no DCS é de 20.500 libras. 20.500 libras de combustível. Isso é o que você tem de ter quando você encostar no, no deck da, da embarcação, né? Vamos voltar lá. Estou achando que esse vídeo vai ficar longo. Beleza, não tem problema não. Isso aqui é só o vídeo da edição, pessoal. É por isso que o título está bem claro aí. É, case One, editor de emissão. Estamos criando a emissão aqui. Aqui, é o, as Libra em combustível. Além disso, deixa eu colocar uma carguinha aqui. Ah, já até tá até um preset meu aqui. Deixa eu esvaziar isso aqui. Eu não quero esse aqui, não. Eu vou colocar o tanque de combustível na nas posição 6 e 2. Eu fiz um teste aqui, não faz diferença nenhuma, mas fica mais bonito lá na aeronave, né? Foca é, é, observa aqui que a gente está com é, 22.500 e alguma coisa. Eu vou colocar um tanque de combustível cheio. Aqui tem duas versões, para quem não sabe do DCS hoje, aqui no. No, é, no AV8B na de ataque, ele tem essas duas opções. Eu posso colocar o tanque cheio ou vazio. Eu vou colocar ele cheio. Foi para 24. Foi para 26. É, não vai dar para pausar com esse peso, não, né? <laughs> Só colocar um armamento aqui. <laughs> e <Ei>, garganta. <laughs> Desculpa aí, pessoal. Coloquei o um armamento. Deixa eu só balancear esse peso aqui. Deixa eu ver o que, que eu coloco aqui. O canhão é certeza. Não, é, é esse pod aqui. Não, não. Vou colocar isso aqui. Pronto, resolvi. Vamos colocar o pod de, de, de designação de alvo. Tem duas opções para resolver essa coisa aqui. Ó. Ou eu jogo os tanques de combustível fora. E ainda vai sobrar o combustível interno. Ou, ou fazemos esse aqui. Como esse aqui é um simulador, vamos colocar um um tanque vazio. Vazio. Aqui, ó. Menos. que Cadê, cadê, de Opa, opa. Menos. Ainda está com 24, né? Vamos desvaziar um pouco aqui. Apesar para tirar esses 4 mil... 4 mil libras de combustível vai ser foda. Vamos reduzir aqui. Vamos para reduzir é o normal. Lá é 20,500, é 20. né? É 2, é 2, é 2, é 2. 21. Facilitar minha vida a hora que eu vou pausar. Certo. 21,700. 21,600. 21,500. Opa. 21,500. Quando eu chegar lá na, na embarcação, já vai estar redondo esse aqui. Então temos um pod, temos um canhão e dois tanques de combustível vazio. Vamos salvar aqui. É, bom, vamos precisar do TACAN, né? Pera aí, o TACAN nós já sabemos que é o 11, 11X, né? É só você anotar aí. Pera aí, deixa eu anotar aqui, senão eu esqueço. É. Pera aí. TCN, TCN 11X. E o rádio é 127.5. É o rádio que eu vou ter de configurar aqui. Espera aí. Vamos configurar o rádio. Vamos nos preset aqui. A melhor coisa do mundo é esses preset aqui. Que, por sinal, no, no rádio 2. Espera aí, deixa eu anotar aqui, senão eu esqueço. Rádio. Rádio 2, preset 26. O nosso rádio será. Deixa eu só configurar ele aqui. Aqui embaixo, ó, pessoal, à direita aqui, 127.500 ou 50, né? Eu coloco 500 e salvo. Beleza. Então, nós temos o TACAN que nós vamos anotar na nossa prancheta aí, né? E temos o rádio que já temos o preset aqui. A missão vai começar no A para ficar mais curta possível, pessoal. Então, temos o rádio. Temos o combustível, deixa eu ver que eu preciso mais. Ah, é só ir lá no, no manual para mostrar uns negocinhos. Ctrl F, Alt tap. Deixa eu ver aqui, deixa eu procurar um negócio aqui. Espera aí. Depois eu volto ali. Só mudar isso aqui. É DME. DME. É... Ah, aqui, DME, é. beleza está é, vendo aqui Tá vendo aqui no mouse, aqui na tela no RODE aqui o DME é lá no no DCS Word Alpha no DCS Word Alpha essa informação aqui ela está, vamos dizer assim <risos> bugada <risos> por isso vamos usar o DCS Open Beta DCS Open Beta, além disso Deixa eu ver aqui. Ah, aqui no mouse aqui ainda, que é o CRS, que é essa setinha aqui, ó. É, ela foi mudada agora recentemente nas atualização no DCS. Antes isso aqui era um botão que você... Opa! Antes isso aqui era um botão que você girava com o mouse. Agora não, é uma alavanquinha. Então, no DCS Alpha, ela não está precisa... Já no DCS Open Beta, porque lá onde acontecem as atualizações, ela já está mais a, é, mais precisa, por isso vamos usar o Beta. E a informação no HUD, que é a direção, ou seja, a direção não, a, a, a distância até o alvo, no caso vai ser o TACAN, que é o DME, ela está bugada no Alpha por isso vamos usar o Beta. Deixa eu ver o que mais que eu tenho que mostrar aqui. Ah, é o TACAN. Case 1. Case 1. Na página 108. Beleza. Só tirar esse aqui, que não vou precisar mais. O Case 1 no manual aqui, como vocês podem ver, não tem nada. Então, nós vamos, ter de, vamos praticar só com esse manualzinho aqui, pessoal. Aqui ele fez o básico para vocês, né? Deu as informações básicas. Nós vamos aproximar em torno de. No meu caso ele vai ser 60 milhas. Vamos entrar em contato com o ra... rádio. Ah, outro detalhe também. O rádio também não está 100%, pessoal. As informações que ele vai passar só é a direção. E para você marcar para ele, é quando estiver próximo de 10 milhas. Passou dessa informação aí, o rádio já não já não funciona mais. Quando eu digo, é, não tem mais informação útil. Então, depois das 10 milhas, esquece o rádio. Faz o seu trajeto e pausa. Em torno de... Aqui nesse... nesse Deixa eu ver aqui. Espera aí. Não, é esse manualzinho aqui mesmo. Em torno de 12 milhas, eu tenho que estar a 1.500 pés. Em torno de 12 milhas. 1.200 pés. É, a 3 milhas do, do nosso Tacan, eu vou eu tenho de estar a 800 pés. Depois que eu passar o, a, a embarcação, na altitude de 800 pés, eu vou fazer um break à esquerda, no meu caso, de mais ou menos, é, eu acho que é em torno de 3G. 3G. Dá na volta, dá na volta. Eu tenho de estar tá no ângulo de mais ou menos 12 graus. 12 graus e 600 pés. É parecido um pouco com o do, do F-18. Só que o do F-18 ainda está evoluindo. Porque ainda tem a, a embarcação e o rádio. Então, isso aqui é mais é só para dar uma ajuda. né? Quando você estiver quase ultrapassando aqui, você já tem de estar tá com. O trem de pouso abaixado, flap full, ou seja, no máximo. E o seu sistema de navegação apropriado para pouso. Mais um pouco para frente. Altitude em torno de 300 a 400 pés. Dá uma curvinha, você já está virando para a embarcação. 300 a 400 pés. É aí que entra aquele negocinho do do balcão da aeronave, né? Aqui, nessa posição aqui, quando você estiver aqui do lado da aeronave, você já pode colocar o balcão em torno de 60 graus, na posição 60. é aquele negócio, pessoal, vai ter de praticar. Para quem acha que reabastecimento aéreo é canseira, isso aqui é um pouquinho, é um pouquinho parecido. Nessa posição onde eu tô com o mouse aqui, você já pode colocar o balcão em 60. Quando estiver fazendo a curva aqui para direcionar para a embarcação, você tem de estar tá em torno de, de 300 a 400 pés. Que aqui, ó, de 300 a 400 pés. Tenta manter, manter o ângulo entre 10 e 12. Bom, apontado para a direção da embarcação, que aqui diz 1,5 a 3 quarto de milha você vai ter de fazer o hover stop, hover stop é, aquele, é aquela posição do balcão que vai sair de 60 graus para em torno, eu já fiz uns testes aqui é entre 82 até 84, mas geralmente 82 83 quando você estiver do lado da embarcação a 120 pés, a 120 pés se o balcão tiver em torno de 82 até 84, geralmente é 82, a aeronave vai pairar do lado da embarcação. Deixa eu ver se eu tenho uma foto dele aqui. Eu acho que não tem, filho. Espera aí, espera aí. Deixa eu ver se eu tenho uma foto. Cadê você? Sensor não é pouso. Não, é lá para trás. Espera aí, pessoal. Deixa eu ver se eu tenho uma foto aqui. Ih, ai, ai, vacileia. Não, não, vá lá no mapa. Pera aí, mais fácil. Pera aí, pessoal. Falei que o vídeo ia ficar longo, né? Aí não compensa, né, pessoal? Beleza, aqui, ó. Eu vou colocar uns, um, umas aeronaves aqui só pra dificultar a nossa vida. É, não tem nenhuma informação aonde você tem que parar, mas é lógico que se você for esperto, você tem que parar ou aqui, ou aqui atrás, né? É, no manual, ele não diga onde tem que parar. Simplesmente você tem de pausar. Logo você não vai pausar aqui na frente. Vou colocar umas aeronaves aqui para dificultar a nossa vida. Quando você estiver aqui do lado da aeronave e o bocal em torno de 82, na posição 82, ele vai dar uma paradinha. Você vai ter de mantê-lo trimado, se possível, num ângulo de 12 a 10 graus. Você vai ter de manter vai ter de manter, puxar o manche para a direita. A princípio, quando você fizer isso, o nariz vai virar e a cauda vai para o outro lado. Mas isso aqui é igual a helicóptero, para quem se lembra de pilotar helicóptero. Né? É o um mancho para o lado e o um pedal para o outro. Mas isso é suave, pessoal. Suave. Por isso, quando eu fizer o vídeo aqui ficar feio, não tem problema. O objetivo aqui é só mostrar como é o procedimento. Quem vai ter de praticar e deixar o vídeo bonito é vocês. <laughs> É vocês que vão ter que fazer isso. Então, peraí. aí. Esse aqui... Cadê, cadê, cadê? Ctrl F. Ctrl... Pera aí. Case 1. Então, baseado nessas informações aqui que vocês acham aí fácil na internet, no canal, aí vocês conseguem pausar ele. Com certeza, você vai quebrar a cara muito. Eu estava fazendo alguns testes aqui e a coisa até que ficou aceitável. Eu coloquei até um teaser aí para chamar a atenção de vocês para começar. Então, deixa eu ver aqui. É, aqui é o básico, aqui é o básico, não tem jeito. Aqui não tem muita informação não. Vou ter de mostrar lá para vocês e o pior é que vou ter de mostrar fazendo, né? Mas se você der uma olhada aqui nesse manual, dá para vocês é, praticar. Então, cria uma missão e começa a pausar, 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 até ficar bonito. Até o pessoal do DCS atualizar esses manuais. Deixa eu terminar lá. Pera aí. Beleza, deixa eu colocar umas um aeronaves aqui. Vamos colocar uns aí. Que, que, que. cadê? Ship. É, plane. Beleza, só que eu quero... A V8B na de ataque. E Vai ficar em cima do Tavara. E eu quero ele no mesmo esquadrão. É. 14D. Beleza. Ah, aqui não tem problema. <coughs> Vamos colocar ele mais ou menos aqui. É, deixa eu ver se eu me lembro onde eu coloquei ele. Acho que é mais ou menos aqui. É, bem aqui no cantinho, deixa uma folga, beleza. Ctrl C. E o famoso Ctrl V. É, moleza, hein? Vamos colocar ele aqui, ó. Ctrl C. Ctrl V. Opa. Ctrl C, Ctrl V. Hum. Beleza, vamos deixar ele aqui, ó. E essa área aqui, aqui ó. 1, 2, 3, 4. E essa área aqui, nós vamos colocar nossa aeronave com a gente para Aí você pergunta, bem, se você pausar aqui, como é que a aeronave vai para parar aqui? Eu estava olhando uns vídeos do do de, é, real do de Pouso. Os caras são é ninja, né? Fica um operador aqui orientando, a aeronave vem aqui. Passa aqui só na pontinha e faz uma curva bem fechada aqui. Ó. Eu tentei fazer um teste. Não é, é a, a essa aeronave aqui no DCS. Ela não tem, vamos dizer assim, <laughs> ela não tem recurso para fazer essa curva aqui. Eu posso ter feito alguma coisa errada, mas no vídeo real é possível você pegar essa aeronave, passar por aqui. Dá uma entradinha aqui, virar bem aqui, dá um cavalo de pau e vem para cá. Então você vem por aqui. Coloca a roda aqui em cima. Dá um cavalo de pau. Bem aqui na pontinha, vê, pessoal. Não é lá na frente, não. Só a pontinha aqui. A roda. Então a roda da asa passa bem aqui, gente. Ó. Dá um cavalo de pau. Ele vira sem entrar nessa área aqui, ó. Na verdade, ele dá o um cavalo de pau bem aqui. Ó. Bem nessa área aqui, ó. Que é a área de decolagem. E vem para cá. E depois o pessoal puxa com a mão. E dá um jeito e coloca a aeronave aqui, ou então coloca de frente. Depois o pessoal vem com a mão e dá um jeito, copiou pessoal? Deu para entender aí a criação do nosso da nossa missão do Case One? Acho que dá para ficar boa. Então agora é só praticar. Quando, é, quando começar a missão, eu vou postar a missão outro dia que é a missão do, do Case One. Eu vou mostrar a parte do rádio lá no começo pra você ver. Uma parte funciona e outra não. Ah deixa eu ver o que mais. Deixa eu ver o que mais. Deixa eu ver lá se preciso. Se passou alguma coisa. Deixa eu ver. Deixa eu ver. DME. Deixa eu ver se faltou alguma coisa. Já falei sobre o curso aqui da setinha, né? Que é o, o AWS. Ah, é, Deixa eu colocar esse aqui. Aproveitar que o vídeo vai ser sobre isso sobre aqui. Pera aí. Vai, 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 vai. Pera aí, pessoal. Tô embromando, né? <laughs> eu sei. Pera aí. Eu sei, aí. Que aí quando eu estiver lá dentro da missão, não preciso falar tanto. Só fazer o que tem que fazer. AWLS. Ah, AWLS. Beleza? O AWLS é as informações que fica lá do Tacan, né? que algumas informações do Takana para ficar lá no nosso painel aqui do, no nossa tela à esquerda, só que, só que tá complicado. Como essa aeronave ainda está em desenvolvimento, fica complicado. Voltei de mostrar lá dentro da aeronave. Opa, opa, pegou aí, pessoal. Bom, agora é só executar a missão. Valeu? Acompanhe aí o canal, não esquece de dar o um joinha, não, pessoal. DCS hoje, AV8B de ataque, criando uma emissão aqui no editor para fazer um case one. É bem provável que depois desse aqui, que é a. Eu, vamos fazer o um vídeo pousando na aeronave, eu vou ter que fazer mais de um vídeo. Sabe como é que é, né? Nascetou na primeira? Tenta, vai tentando. Isso aqui, infelizmente, esse é o bom do simulador. Você cria uma missão e só teste no computador, você não tem de gastar dinheiro. <laughs> não há nada de real, né? Por isso você vai ter de testar, testar, até ficar mais ou menos. Como não tem nenhuma informação real aqui nos manual, não tem de fazer conforme o figurino. DCS Sword, AV8B, de Ataque. Esquece de dar um joinha, não, pessoal. Acompanhe aí. O próximo vídeo será o pouso do Keisuan. Próximo vídeo. Esse aqui é só edição. Valeu, fui!